Amigas e amigos do canal Mineral, meu nome é João César de Freitas Pinheiro e nós estamos começando um programa que foi idealizado pelo canal Mineral, denominado Conversa ao Pé do Ouvido. É um programa de entrevistas e acredito que eu terei a oportunidade de entrevistar vários companheiros e várias companheiras que se interessam pelo setor mineral. Nossa intuição é de contarmos a história do setor mineral sem distorções, sem nenhuma amarração a pensamentos estanques de grupos e de políticas vinculadas à classe dominante. Por isso, nós levaremos aqui à disposição de vocês notícias e interpretações, enfim, assuntos que muitas vezes a grande mídia não coloca à disposição da população. Num primeiro momento, é importante dizer que o setor mineral brasileiro é muito mal conhecido pelos brasileiros, pelas pessoas que vivem interiorizadas, as pessoas que não têm acesso ao consumo, seja de bens essenciais à vida, seja de informações, seja de formação, seja de conhecimento adequado para interpretarem o que realmente acontece do ponto de vista de subjugação, do ponto de vista de escravização. É importante dizer também que desde o seu início, o setor mineral tem sido marcado por sangue, por injustiças, por coisas muito ruins inerentes ao acúmulo de riqueza por classe dominante, por categorias que sempre desprezaram a distribuição de renda. Eu digo isso porque desde o início do Brasil colonizado, porque o Brasil ele é muito mais velho do que 1500, ele é muito mais velho do que isso aí, ele tem dezenas de milhares de anos, e não só 500 e poucos anos, como dizem
os historiadores que estão afeitos a determinadas culturas modernas. Desculpem aqui o telefone incômodo, que eu vou desligar para não ficar nos interrompendo. Mas, como eu dizia, o Brasil dos historiadores que não se aprofundam naquilo que é essencial, que é a defesa dos brasileiros, é um Brasil contado a partir da colonização europeia, da colonização e da invasão dos portugueses. Não. O Brasil tem dezenas de milhares de anos, os povos originários foram muitos. Muitos disputaram entre si territórios aqui no Brasil. Eu estou me falando aos pré-indígenas, aos homens das cavernas. Eu me lembro de ter visitado uma delas no interior da Bahia, onde vi dezenas de pinturas rupestres. Eu estou me referindo ao local de Vaca Morta, próximo a Boquira e a Macaúbas, onde existem cavernas que foram habitadas pelos habitantes originários do Brasil, numa época que ainda era anterior à época dos indígenas. Eu estou falando de mais de, que, de 10 mil anos atrás, eu estou falando de 15 mil anos atrás. Talvez essas pinturas ainda não sejam conhecidas ou ainda não foram objeto de estudos por parte de antropólogos ou por parte de pessoas que se interessam pela pré-história brasileira, pré-história ocidental, né? Porque a história ela existe desde que o homem é homem, há 300 mil anos, não é? Desde as revoluções cognitivas, desde a revolução agrícola, desde a revolução industrial, e aí ela não se resume a um espaço de tempo tão pequeno como esse de 500 anos para cá, quando de 1500 a invasão portuguesa nos fez cristãos abençoados por um extrativismo cruel, não é? Então, eu me refiro a uma necessidade que a gente tem de explorar esse tipo de história, uma história anterior a 1500. E aí, meus amigos e minhas amigas do Canal Mineral, eu vou tentar entrevistar cientistas, eu vou tentar entrevistar políticos, eu vou tentar entrevistar filósofos, psicólogos, é claro que geólogos também, é claro que engenheiros de minas, que dizem mais respeito dentro das suas profissões à questão mineral, mas eu vou ampliar um pouco o papo com esse tipo de ciência do qual a gente está muito afastado. E aqui eu inseriria o seguinte: vamos tentar ser contemporâneos. No primeiro momento, a gente fazer entrevistas que não sejam tão vinculadas temporalmente a este ou aquele período. Eu, por exemplo, se fosse entrevistar alguém sobre a época dos bandeirantes, nós iríamos ver que eles foram facínoras,
que eles não merecem nenhuma estátua no centro de São Paulo, nem na confluência da Avenida Goiás com a Avenida Anhanguera, porque eles foram cruéis, existiam deles que eram caçadores de índios para escravizar, existiam os contratados para destruir quilombos, para destruir aldeias indígenas, existiam os atravessadores, não é? As pessoas sem caráter nenhum, de seguir lei nenhuma. Esses bandeirantes aí, eles nada mais nada foram do que os responsáveis pelo nascedor do setor mineral brasileiro. E o setor mineral brasileiro, ele já nasce na lama, já nasce na poça de sangue, ele já nasce com esse aspecto subjugador, com esse aspecto cruel da escravizão. E o pior é que esse aspecto nunca deixou de ser, eu diria que é uma mancha na vestimenta do setor mineral brasileiro. Essa é que é a verdade, né? Até hoje a gente vê isso, né? Até hoje a gente vê isso. A gente vê espoliação, a gente vê escravização, a gente vê essas coisas que ferem os direitos humanos dentro do setor mineral brasileiro. Pode ser uma pena para muitos a gente dizer isso, uma decepção, mas para mim é uma coisa natural, né? É uma coisa que veio da Casa Grande Senzala, né? Lá do Gilberto Freire. É uma coisa que veio do pai do Chico Buarque de Holanda, das raízes do Brasil, do Sérgio Buarque de Holanda. É difícil a gente encarar isso. Eu sou um geólogo, olha só. E eu fiz geologia acreditando que poderia atuar no setor mineral dentro de uma ética, né? Dentro de uma trilha de humanismo. Tive que aceitar, e ainda aceito, porque não houve uma revolução nesse país, um setor realmente vinculado à espoliação, vinculado à exclusão das pessoas, vinculado à repressão. Uma pena, não é? E que mata muito pela adoção de linhas de produção que são assassinas, não é? Eu convivi com estupins acesos dentro de túneis, para avançar o túnel, onde a gente tinha uma guia, né, de pólvora para explodir uma dinamite lá no fundo do túnel, e quando essa dinamite explodia, caíam rochas do teto do túnel, situado aí a 300, 400 metros de profundidade, sobre os corpos dos mineiros. E esses corpos ensanguentados, mortos, ou feridos de morte, ou vinham nas caçambas dos caminhões para um pequeno hospital montado na mina, e ali as famílias choravam esses corpos. Eu vi isso em várias ocasiões, quando ainda adolescente, de adolescente para adulto,
entrando dentro dessas galerias, entrando dentro dos túneis. Então, eu pessoalmente tenho, e eu estou falando, eu tenho 72 anos, eu estou falando das décadas de 60, de 70, não é? Vi isso, entrando numa mina, não é? Brasileira, do sertão da Bahia. Onde se conclui que nada mudou, não é? A desumanidade dentro das minas não mudou. As relações de trabalho são ruins do ponto de vista da segurança, do ponto de vista da renda do trabalhador, do ponto de vista da substituição daquilo que é direito humano por uma barbárie. Essa que é a palavra, barbárie. Não que a gente tenha que, de uma hora para outra, seguir Germinal, mas que é necessário, entendeu? A gente ter Germinal do Émile Zola como uma bússola, não é? Para transformações, não só do setor, mas para transformações sociais em geral. Interessante. Quando a gente fala do setor, os economistas schumpeterianos, os economistas do capitalismo, eles sempre falam que, e esbravejam, que o setor mineral brasileiro dá muita oportunidade de retorno social e de retorno econômico-financeiro para a nação. Eu não vejo isso. O setor mineral brasileiro é tido pelos economistas da direita como um setor que ocasiona um balanço de pagamentos maravilhoso, que as commodities minerais, ao serem exportadas, trazem para o Brasil muita riqueza, não é? São commodities que permitem o desenvolvimento do Brasil. Esse desenvolvimento que eles dizem não é uma coisa boa. O tal desenvolvimento sustentável que os economistas da mineração dizem existir, que os técnicos da mineração dizem existir, que os donos das mineradoras dizem existir, ele é um crescimento desarmônico. Na realidade, o setor mineral nunca traz benefícios harmônicos, seja do exterior, seja do próprio interior do nosso país. Na medida em que ele dá lucro, na medida em que ele paga os parcos impostos, ele destrói. Ele destrói meio ambiente, ele destrói a saúde do trabalhador, ele destrói a dignidade dos viventes dentro das suas minas. E é isso. Aí chamam os trabalhadores do setor mineral de colaboradores. Isso é um absurdo. Nunca houve colaboração. Os trabalhadores do setor mineral, e eu convivi com os sindicatos do setor mineral, quando o setor mineral, os trabalhadores, resolveram
criar a Confederação Nacional dos Trabalhadores do Setor Mineral, filiada à CUT, eu convivi com eles e vi que não é bem isso. Eles não são colaboradores, eles são espoliados, eles são pessoas submetidas a um trabalho árduo, sem condições, muitas vezes, de comerem direito, se abastecerem direito de mantimentos. São pessoas que não conseguem ter o direito de morar, não conseguem ter o direito de colocar um filho na escola. São pessoas excluídas do poder de consumo. E, enfim, são pessoas que se somam aos milhões de pessoas da exclusão social. Na realidade, é dentro do setor mineral brasileiro que a gente consegue visualizar a pirâmide de submissão do povo brasileiro aos interesses do grande capital estrangeiro e capital estrangeiro brasileiro associado. Não existiram só os barões do carvão, ou não existem só os barões do carvão. Como alguns dizem que eram os barões de Santa Catarina que obrigavam a CSN a consumir um carvão que não serve para siderurgia. Existem sim os barões do setor mineral. Não se enganem. Uma Vale do Rio Doce, hoje denominada Vale, depois da privatização que o Fernando Henrique Cardoso e os seus associados fizeram, é uma empresa multinacional que nada tem a ver com os interesses do povo brasileiro. E mesmo quando ela era estatal, também não. Também não. Porque a política era abrir caminhos para o grande capital estrangeiro se instalar no Brasil, seja em minério de ferro, seja em outros tipos de minérios, dos quais o território brasileiro é bastante, bastante, eu diria, promissor. Essa é a realidade. Nunca houve aqui uma Mineirobras. Nunca o minério é nosso. Nunca. Como o petróleo é nosso. Estamos perdendo a Petrobras diante desse governo corrupto aí, desse governante corrupto que nós temos na presidência da República. Estamos, enfim, privatizando as estruturas que fazem a Petrobras ser todo um sistema que vai do poço ao posto. Já perdemos a BR, já perdemos isso tudo, mas mesmo que um governo desse tenha a Petrobras estatizada, é claro que ele não vai usar os frutos da Petrobras estatizada para dirigir esses frutos à grande maioria da população carente do Brasil. E isso aconteceu com a Vale do Rio Doce. Apesar do Getúlio criar a Vale do Rio Doce lá na década de 50,
junto com a CSN, Companhia Siderúrgica Nacional, nós nunca tivemos um Departamento Nacional da Produção Mineral criando condições normativas para que essa Vale do Rio Doce destinasse à grande maioria da população brasileira os seus dividendos, os seus lucros. Eles sempre ficavam na caixinha estatal, e essa caixinha estatal sempre foi de fomento da produção mineral por estrangeiros e por brasileiros associados a estrangeiros. E isso dá lucro para o estrangeiro. Ou guardando reservas minerais para que isso acontecesse. Então, na realidade, nós nunca estivemos diante de uma revolução que pudesse fazer do setor mineral um setor dedicado ao povo brasileiro. Bom, nosso programa ele vai tentar desvendar esses mitos. O mito de que um determinado governo ele é muito bom porque ele consegue trazer dividendos externos, ele trazer superávites maravilhosos através de uma Vale do Rio Doce, através de um produtor de soja, através de commodities vendidas ao mercado internacional. Nós vamos pela linha dos economistas revolucionários. Não é à toa que aqui atrás de mim está um livro do Zé Paulo Neto, lá da USP. Zé Paulo Neto, ele fez uma biografia acurada de Karl Marx. Aqui atrás de mim também tem Marx, Rosa Luxemburgo, Lenin, Mandel, que estudaram essa questão do crescimento da acumulação de capital pela classe dominante. E o setor mineral está dentro disso. Ele não está isolado disso. Ele é tratado desarmonicamente pela economia levada pelos economistas da direita por causa disso. Eles fazem questão de não unir as benesses, entre aspas, que o setor traz dentro da conjuntura de superávites com as mazelas brasileiras, porque eles não se interessam por isso, eles não se interessam pela população brasileira, eles se interessam pelas empresas capitalistas, pelos acionistas privados dessas empresas para maximizar lucros. É isso. Não é? Então não esperem que esse programa vai trazer aqui pessoas que não nos aclarem essa realidade. Eu sou muito adepto dos historiadores. Eu tenho muito respeito, por exemplo, por Umberto Eco. Eu tenho muito respeito por Erich Hobsbawm. Não é? Por historiadores que realmente sentem na carne o que é o ser humano, como ele se organiza.
né? E nesse hall de entrevistas, eu vou começar por um historiador, que na realidade é um geólogo, formado na Universidade Federal de Pernambuco, e que se chama Irã Ferreira Machado. O Irã escreveu um livro de mais de 700 páginas sobre a história da mineração brasileira. E ele faz uma varredura, não ideológica. Ele é um descritor de fatos históricos. E ele não se arvora de interpretar esses fatos históricos à luz dessa ou daquela ideologia. E isso é maravilhoso, isso é muito bom. Ele não sendo atrelado de forma ideológica, nos permite permear pelos fatos para entender melhor como se deu a evolução do setor mineral brasileiro até a gente chegar aos nossos dias, até a gente compreender o porquê da submissão, o porquê da espoliação. Ele é muito feliz. E nós vamos conversar com ele sobre vários aspectos, começando por um aspecto que eu acho interessante, que é o aspecto do ciclo econômico. Aquele aspecto do crescimento econômico e do descenso do crescimento dentro do tempo. E ele aborda isso de forma interessante quando ele faz uma junção dos fatos do Brasil dentro da conjuntura internacional. Por outro lado, ele vê a questão científica e tecnológica também. E ele vê a questão ambiental. E chega a discutir, né, o patrimonialismo, a cultura do patrimonialismo no Brasil. As relações entre o Estado e as empresas. Às vezes eu fico pensando, com a cabeça no meu travesseiro, inquieta, como é que pode um título minerário ser colocado a uma empresa ad eternum? O governo concede um título minerário a uma empresa e ela lavra a jazida desde que ela montou a mina até o descomissionamento da mina, até o fechamento da mina, que vem, sabe como? Com a total exaustão da jazida. Isso sem dar um balanço no que a sociedade recebeu de benesse por aquela exaustão. Eles criam um monte de artifícios. E aí criaram na Constituinte de 88 um artifício para substituir o Imposto Único sobre Minerais, chamado de CEFEM. Eu acompanhei isso de perto na Constituinte de 88. Os prefeitos de Minas Gerais, que tinham
um discurso dizendo o seguinte: a mineração só deixa buraco. Eu nunca vi algo tão verdadeiro quanto esse. É verdade, a mineração só tem deixado um buraco. Buraco na alma das pessoas, buraco na saúde das pessoas, buraco na terra, buraco na sobrevivência, buracos na sociedade e no desmantelamento e repressão, com repressão dos movimentos emancipatórios. A mineração só deixa buraco, inclusive nos movimentos emancipatórios. E é esse buraco que a gente tem que preencher. Mas nós não vamos preencher esse buraco da mineração com coisas como a CEFEM. E na Constituição de 88, essa CEFEM, que na realidade é a compensação financeira pela extração dos recursos minerais, seria melhor, compensação financeira pelo estrago dos recursos minerais, ela não quer dizer nada, ela é poucos porcentos, ela é 3% do faturamento da empresa. E aí 65% desse dinheirinho vai para o município para calar a boca do prefeito. 23% ficam aí com o governo do estado. E 12% vai para a União, que coloca 10% no DNPM de Ará, que nunca foi para o DNPM mesmo, que é o Departamento Nacional de Produção Mineral, que hoje é a Agência Nacional de Mineração. É isso, é um titiquinho de nada. Em função dos bilhões de dólares que o setor mineral oferece ao exterior, a preço de nada, a preço de bugiganga, sem acúmulo tecnológico. Commodity natural, commodity bruta, mandada para fora, que é transformada lá fora, e às vezes até o Brasil tem que importar esses transformados a um preço exorbitante para manter alguma réstiazinha de industrialização que não seja uma industrialização básica. Dá para aguentar uma coisa dessas? Dá para botar na cabeça que isso é uma coisa justa? Enquanto isso, os barões do setor mineral enriquecem muito. Os barões do alumínio, os barões do níquel. E eu estou falando dos barões nacionais e dos nacionais estrangeiros associados. Os barões do nióbio. Os barões do carvão, que continuam. Os barões dos não metálicos em geral. Os barões de todos os metálicos, os barões dos minerais industriais, os barões das pedras preciosas e do contrabando das pedras preciosas. É isso.
Nós vamos ter que dialogar muito para construir uma saída desse imbróglio. Eu não concebo, por exemplo, que não passemos a discutir uma reversão disso. E reverter isso é reverter a privatização do setor mineral. É colocar uma agência nacional de mineração como agência da nação e não a agência do grande empresariado da mineração. É fazer normas que façam com que o Brasil restaure sua soberania sobre os recursos do subsolo. Esses títulos minerários que estão aí, eles devem ser banidos. Isso parece uma palavra feia, né? Para os capitalistas, sim. Mas para quem defende o povo brasileiro, não. Nós temos que reverter as privatizações da Petrobras. Todas. Na medida em que a gente tiver um governo popular democrático, democrático popular, nós temos que ter força na sociedade para exigir que esse governo reverta as privatizações que fizeram na área do petróleo e gás. Todas. E nós vamos ter que lutar pela revisão desses títulos minerários. Todos. Teremos que criar uma Minerobras que se crie. Getúlio não teve o peito de criar uma Petrobras? Um governo democrático e popular agora tem que ter o peito de criar uma Minerobras e transferir para essa empresa estatal todos os títulos minerários de pesquisa, de lavra e todos os títulos de garimpagem, para que uma empresa dessas execute uma política mineral popular democrática, com o apoio das comunidades mineiras, com o apoio dos movimentos ambientalistas, com o apoio dos movimentos nacionalistas. É difícil? Muito difícil. Mas não é impossível. Não é impossível. Diante das atrocidades cometidas desde os bandeirantes até recentemente, atrocidades recentes como Brumadinho, Mariana, Lama, lá em Minas Gerais, no Espírito Santo e no Oceano, destruição, muitas mortes dentro do setor mineral brasileiro, de outras barragens que romperam, de lavras inadequadas, de lavras inviáveis. Não é impossível. A população vai se conscientizar disso. Imaginem você que em Paracatu, para se fazer uma aliança de casamento de 4 gramas para se colocar no dedo da noiva, é necessário lavrar 8 toneladas de solo. De solo. Solo agricultável. Solo que deveria ser usado para pastagem. Solo que deveria ser usado para agricultura familiar. Para agricultura orgânica. Paracatu está ficando sem solo. Por quê? Porque uma dessas companies, juniors,
que vai lá buscar recursos numa bolsa no Canadá, diz dar retorno para as velhinhas do Canadá que estão acreditando que uma lavra dessa é viável. E a Agência Nacional de Mineração tolera isso sem nenhuma discussão com a comunidade local, que está perdendo terreno, que Maracatu hoje é uma lagoa de dejetos, uma lagoa de rejeitos, porque eles insistem em tirar meia grama de ouro por tonelada desmontada de solo. Olha só que loucura! E gastando água. Além de gastar o solo, gasta água. Além de destruir solo e água, eles destroem a saúde, porque essa lama que eles colocam nas bacias de rejeito está cheia de arsênio, que é um veneno poderosíssimo desde a antiguidade. Os movimentos que resistem a esse despautério, eles são duramente criticados, eles são duramente repreendidos pelos poderes, pelas autoridades, sejam municipais, estaduais e federais. Nós vivemos uma ditadura do aproveitamento dos recursos minerais brasileiros. E nós vivemos uma ditadura em geral. A Constituinte de 88 tentou abrandar. Está tudo no papel, mas quem é que segue? Quem é que dá suporte à grande maioria da população para se exaltar, para se indignar em face a essa atitude dos imperialistas, dos capitalistas, dos barões do setor mineral? Eu sei que muitos colegas vão achar muito chato eu estar aqui conversando sobre isso e coletando entrevistas sobre essas idiosincrasias, eu não diria, mas eu diria nem ambiguidades, eu diria injustiças. Injustiças contra o povo brasileiro, injustiças contra os povos originários, contra os negros, contra os índios, contra nós brancos escravizados, contra os mestiços, contra as pessoas que vieram de outros países para habitar o Brasil, os que saíram dos seus países e vieram aqui pensando em encontrar uma terra digna, justa. Nós somos uma nação. Não a nação que nós queremos, mas a nação que nós devemos construir. Com a visão nacional que nós devemos ter. Não é a visão de um nacionalismo fascista, de um presidente da República fascista e genocida. Nós vamos ter eleições pela frente,
se é que o poder armado do país vai consentir essas eleições. Eu acho que vai, porque o povo tem muito mais poder do que integrantes das Forças Armadas que estão aí compondo esse governo para roubar. São peças de corrupção dentro das Forças Armadas, e eu considero as Forças Armadas dignas o suficiente para expulsar esse pessoal e retomar o seu discurso de o minério é nosso, de o petróleo é nosso. Retomar o seu discurso nacionalista brasileiro. Afinal, as Forças Armadas, elas são compostas por negros, por brancos, por índios, por mestiços, por pardos, por brasileiros, de uma civilização que sequer brasileira. É difícil a situação do Brasil, é muito difícil, porque nós deixamos ser difícil. Nós não nos avolumamos o suficiente para dizer não às primeiras privatizações, para dizer não à política neoliberal do Collor, do Fernando Henrique Cardoso. Deixamos passar um boi e agora está passando uma boiada. Amigos, mas nós não somos o rebanho. Uma boiada sem pensamento. Nós temos ainda resistência. Resistência do mundo sindical, resistência do mundo universitário, resistência do mundo político através dos partidos de esquerda, resistência do mundo político através de partidos progressistas ou de forças que se acomodam em partidos até da direita. Possivelmente nós temos ainda a compreensão de empresários verdadeiramente brasileiros. A minha busca pela entrevista e a busca do canal Mineral, principalmente, é de esclarecimento dessas questões todas. É de vincular nosso saber ao saber popular democrático. Nossa ideia passa por ver como foi feito o petróleo no Brasil, pela luta de Monteiro Lobato, pela luta da expulsão do Exim Bank, da Companhia Vale do Rio Doce, para que ela pudesse crescer, negociar com o mundo. É uma pena que a Vale nunca usou o que está lá no seu estatuto, que é destinar 8% do seu lucro líquido para cidades impactadas pelas as suas atitudes. Houve um tempo, no tempo da Constituinte, que nós pensamos num fundo de desenvolvimento do setor mineral colocado na Constituinte do Estado de Minas Gerais, mas que nunca foi para frente. É sobre essas questões que o canal Mineral quer discutir. Eu desejo a vocês uma audição sadia.
Eu desejo a vocês que entrem em contato conosco para sugerir temas, que entrem em nosso chat para fazer observações, que nos ajudem a caminhar no sentido de realizarmos programas efetivamente construtivos, programas de entrevistas que esclareçam. O chat estará aberto, nossos e-mails estarão abertos. Vocês serão donos desse programa, estarão junto comigo nesse programa. E nós vamos evoluir no sentido de um pensamento bastante amplo, mas bastante consensual do ponto de vista de transformar a sociedade. Ainda teremos oportunidade de conversar mais durante as entrevistas. Esse programa de abertura é tão somente um primeiro contato. Um contato amigável, gostoso, desabrido. Um contato de amizade desabrido que lhes faça sentir à vontade, muito à vontade para nos questionar também. Porque é na dialética que a gente constrói, né, as saídas para os problemas. Minhas amigas e meus amigos, o meu agradecimento ao Canal Mineral, especialmente a Lorival Araújo Andrade, ao Marco Polo, que é o produtor desse programa. E aqui vai um abraço a todos que compõem o Canal Mineral, esperando a devida complacência comigo, a devida compreensão e pedindo o inestimável apoio. Amigos e amigas, eu não sei se deixei um layout do que faremos. Eu espero que sim. Eu espero que tenha transmitido alguma informação sobre o que serão nossos programas de entrevista. Vamos começar pelo Irã Machado, no dia 5 de agosto. Nosso programa é quinzenal, começa em 5 de agosto, uma quinta-feira, e daí às quintas-feiras, às 19 horas, você terá sempre aqui um aconchego. Eu me despeço desejando a vocês que se cuidem nessa pandemia que não acaba nunca, porque o inominável tardou a nos fornecer vacina, uma obrigação de governo federal, e aí já vão 500.000 de mortos, um pouco mais de 500.000 de mortos, a quem nós prestamos nossa homenagem. Mortes que deploramos por essa atitude terrível de um governo corrupto e assassino. Muito obrigado, amigos e amigas. Até a próxima. Até a próxima quinta-feira.